Catamare Hospital have been said to be in connection with a patient infected by an unknown virus. The government has announced that hopes for finding a cure have failed. Government has once again stressed that the evacuation is only temporary and calls for people everywhere to work together in this time of need. Salve galera, Douglas Bullet na área com o primeiro vídeo aí do canal de Life After. Mano, esse jogo aqui, pelo que vocês já puderam ver aí na introdução, é muito louco, tá? Vamos ver aqui agora essa seleção de personagens, tá galera? Masculino, deixa eu ver. Mano, na moral, não quero ficar olhando pra cara de cu desse aqui não. Vamos ver esta personagem aqui. Eu já me simpatizei mais com ela, ó. Gostei mais do naipe, tá? Vamos ver aqui pra gente escolher. A roupa. Deixa eu ver. Essa daqui. Essa daqui. Ó, pelo naipe. Acho que essa é vermelha, hein? Não é não? Sendo que essa aqui já tá mais tipo roupa suja, mano. Tá tipo desbotada. Essa aqui tá mais da hora, né, galera? Tipo, desbotada, roupa suja. Sei lá. Isso mesmo, vamos ver. Cabelo. Essa aqui é a personagem. O cabelo tá legal assim, tá? Aqui tá parecendo a... É Dara, né? Do The Walking Dead. Se eu não me engano. Tá legal assim, ficou legal assim, tá? Aqui é o formato do rosto. Também não vou mudar. Isso aqui é o quê? Isso aqui são... Sei lá o que é isso aqui. Deixa eu clicar pra ver. Não, essa daqui é a que eu tô usando, né? Então, finish skin. Deixa eu ver... Próximo... Pet. Ah, o cachorro. Ah, moleque. Gostei, hein? Labrador. Doberman. Ah, mano, esse aqui tá bem melhor, hein? É o esquema da coleira. Eu vou colocar essa daqui, tá? O pelo também. Ó, pretinho. Esse aqui ficou bacana, hein? Esse aqui tá legal, hein, galera? Gostei. Buba. Dá pra renomear? Ah, deixa eu voltar lá e mudar o nome do personagem. Deixa eu colocar o nome aqui do cachorro de... De Dark. Colocar Dark, confirma. Pera aí, mas deixa eu voltar aqui. Aqui é o nome do personagem, eu vou colocar Bullet. Bullet. Bullet, confirmo. Tá. Aqui já tá tudo certo. Dark. Play, galera. Vamos que vamos. Selecionar o modo. Ah, não dá. Search. Tem que ser no sozinho, né? Eita, acho que agora nós tocamos aqui. Peraí, como é que muda?
Ah, o esquema do jogo é legal, ó. Gostei. Tá. Não caiu. Agora caiu. Acertado. Mano, tá desgramada, bicho. Danou-se. Tá. Vamos ver o esquema do jogo. Ó. Nossa, a imagem é bem. Gostei, tá? Bem detalhada. Tem aqui. Pera aí. Open. Vamos abrir. O que é isso aqui? Ah, é deslize para ativar. Um laptop. Personal, informação do personagem, tá? Agora aqui já tem já uma setinha pra gente poder tá. Ó, o esquema do jogo, eu gostei, tá, galera? Comentem o que vocês estão achando, vocês já jogaram, mano, muito louco. A mochila? Ó. Gostei, hein? Tá. É, pega isso aqui. Pra curar a nossa energia. Nossa energia tá ali em cima com 101. Eita, cacetada. Tem um cara aqui em cima, mano. Nossa, deu logo um socão, mano. Eita, volta aqui, cara. Qual que é a fita? Conversar. Tá. É, você fica bem aqui. Man. Tá. Sem problemas. Vamos ver aqui as pessoas, tá? Minha companhia. Não, livre. Tá. Cachorro. Tá. Sem saída. Não. Cachorro, animais. Criança. Tá, não dá. Ok. Tá ok, então. Ele deu uma missão pra gente fazer, tá? Produza uma picareta. O que é isso aqui? Ah, a gente tem aqui. Pera aí. Ah, galera. É. Que é o bichona mesmo, tá? Deixa eu ver. Weapons. É, troque de armas aqui. Tá? O que a gente tem que fazer agora? Ah. Aqui. Ah, picareta. Cadê a picareta? Eita, mulher forte, bicho. Essa aqui é a personagem. Gostei. É, produza. Vamos ver aqui agora. O que é isso aqui? Ah, produza uma machadinha. Uma machete. Craft. Tá. Produzimos. Como que sai agora? Ah, aqui. Ah, desliga aqui. Tá. É, vamos ver aqui. Ah. Aqui. Cadê ela? Ah, show de bola. A gente tem que. Ó. Vamos lá. Conversar com ele. Você já produziu a machete.
Tá, vamos lá. Conversar de novo. Ok. As instruções. O que é que a gente tem que fazer? O nosso dog Dark. E aí, Dark? Hey, como você está? Cachorro da... Finalmente tem um cachorro, hein? E aí, Dark? Tá, você pode me levar? Vai me levar onde tem, onde precisa ir? É ali que eu preciso ir, é? Tá. Ah, deixa eu pegar aqui, tá? Beleza. Como conversar com o Dark? Gostei do Dark, hein, mano? Cachorro esperto. E agora tem a setinha aqui, vamos voltar pra lá. Agora acho que a gente vai conversar com o cidadão ali. Cadê você? Eu preciso de comida pro meu cachorro. É certo. É, vamos buscar as comida para seu cachorro. Tá. É eu falando com ele. Esse som não é bom. Venha comigo. Vamos lá. Tá, eu sei que esse som não é bom não, tá? Eu também não tô gostando não. Eu não tô ouvindo não. Não tô ouvindo nada. Aí. Vamos subindo. Isso, garoto. Garota. Tá? Tem que puxar ele. Open. Pera aí. Opa. Ah, tem uma casa aqui, ó. Já tem itens aqui. Pega. Pega. Que barulho é esse? Mais alguma coisa que eu possa pegar aqui? Ele saiu correndo pra cá, qualquer fita. Nossa, mano, que isso? Senhor! Mano do céu. Dá até medo. Que porra é essa, velho? Eita, desgrameira. Corre que o bicho tá vindo. Mano do céu. Mano, vai, filho. Carreira. Caramba. Tem sim. Conversar, tá. É bom que você conseguiu escapar. Você está bem, tá. Beleza. Pra onde a gente vai agora, cara? Vamos seguir ele. Mano, que bagulho tem isso, hein? Onde você tá indo, cara? Corre, corre. Opa, chegou personagens aqui. Conversa com ele. Não atire, eu sou humano. Ele não está infectado.
Estúpido, ele não está infectado. Acho que é esse, né? Tá. Conversar de novo? Me leve. Conversar de novo? Talk. Tem que fazer aqui. Relaxe, garota. Nós vamos te ajudar a consertar o helicóptero. Certo? Eita, cara. Tá, e o que é que eu tenho que fazer aqui? Nossa, que susto. Ah, tem que conversar com você? Mark. Pera aí. Acho que é o de baixo. Eles não têm carne dentro do helicóptero, não dá pra levar ao Dark. Você não. Tá. Tem nada que conversar com ele. Com quem que eu tenho que conversar agora? A você? Mr. Frank, tá. Meu amigo. Precisamos de energia para craftar. E não deixar eles irem pela estrada. Tá. Por favor. Tá, vamos lá falar com. Então, eu já falei com todo mundo. Não tem nada aqui que eu possa estar fazendo. Isso aqui, tem nada aqui? Ah, vamos ver. Tem que falar com o Frank. Sure. Agora sim falar com ele. Nossa, mano, é meio. Yeah, sim. Ah, ele vai ajudar agora. Ele vai consertar o helicóptero. Tá. Ah, eu ganhei uma shotgun. Aqui, ó. Carregar. Clique para recarregar. Tá, então tá aqui. Tem mais uma caixa aqui. Pera, abrir. Pega.
Já tinha isso. Open. Um rádio, não sei pra que serve isso ainda. E agora? O que, é que eu tenho que fazer? Ah, tem que colocar uma mina. Tá? E agora? O cara tá reparando ali, beleza. E a gente vai ficar fazendo o quê? Nossa, tá vindo zumbi, mano. Eita, Josh. É meio treta. Ah, tá mostrando aqui a reparação do helicóptero. A gente tem que esperar o helicóptero reparar, tá? Na perna. Tá. Isso foi nos ovários. Receba. Ai, caramba, errei. Tá, o helicóptero já tá pronto. Nossa, mano. Pega, galera. Nossa, mano. E agora? Beleza, galera. Então, finalizamos aí, tá? Primeira gameplay aí. Eu creio que aqui já chega, seja a segunda parte. O vídeo já tá bem longo, tá? E eu espero que vocês tenham gostado, comentem aí o que vocês acharam, tá? Eu espero vocês no próximo vídeo. Falou, galera!